E aí pessoal, terça-feira, dia 18 de julho, começando o dia aqui com uma Phaser 250. Não dá pra identificar, né? Tá mais difícil. Olha só a carniça que tá a moto. Tá parecendo aquela outra que a gente tá arrumando o kit. Ou um pouquinho pior até. Um pouquinho não, bem pior que aquela lá. Então vamos dar um tratinho, reparem como que ela está. Pra depois ver o depois, né? Depois ver o depois é bom, né? Pra vocês terem uma referência depois. Tá, essa aqui já veio desmontada pra gente lavar assim. O kit deve estar sendo pintado ou algo nesse sentido. Por isso que já veio desmontado e a gente vai fazer a nossa parte aqui. Também chegou uma lead aqui que não tá pegando. Ela não estava pegando e a pessoa começou a dar partida até descarregar a bateria. Agora que ela não pega mesmo. Então a gente vai... Primeira coisa vai ser dar uma carga na bateria. Pra gente ver o que pode ter acontecido com ela aqui. Olha aí, tá pronta. Pelo menos a lavagem, né? A moto ainda tem que ser montada. Mas ó, a nossa parte está feita. Limpinha de novo. Tem manchas aqui de óleo que não vão sair. Mas fizemos o máximo possível para tirá-las. Tá aí, ó. A moto já tá meio caminho andado para ficar bonita. Agora depende do dono para montar. Não sei como é que tá o kit dela. Dar um tratinho no kit e pôr para rodar de novo. Mas nossa parte está pronta. Vai dar para vocês compararem a diferença de quando chegou do que agora. Olha só a situação do lavador aqui, ó. Frio que tá aqui. Tá difícil de lavar a moto. Mas tudo bem. E também chegou, ó. Chegaram, né? As peças daquela Phaser que chegou primeiro, toda desmontada também, ó. Tudo novo agora o kit. Todo novo, né? Foi pintado por inteiro. Algumas peças foram recuperadas, como por exemplo essa aqui. Na verdade foi trocada por uma outra quebrada, mas foi recuperada. Tá perfeita de novo, ó. Aqui só vou ter que fazer o furo aqui, porque o cara que pintou pra gente, ele reparou e pintou, ele não fez o furo, pra gente poder fazer o furo no lugar certinho aqui. Tudo novo, bonito. E o paralama tá aqui. Lembrando que esse kit aqui foi feito com adesivos paralelos, não são originais, né? Então o pintor teve até o cuidado de retirar o emblema original, que ele é resinado, guardou pra gente colocar o resinado de volta aqui, porque o do paralelo, aqui o emblema do diapasão da Yamaha é muito feio do paralelo, que é isso aqui, ó. Um emblema de adesivo normal, imita um aço escovado aqui, mas não tem nada a ver com o original, que é resinado. Então ele teve esse capricho de não colar e guardar os originais para que nós colássemos aqui para ficar mais perfeito. Porque o resto aqui dá para enganar. Esse aqui dá para enganar. Esse aqui também, o da tampinha da rabeta também. Mas o do tanque é muito feio. Não é que é feio, é muito diferente do original. Então a gente vai tentar deixar o máximo do padrão original. Pessoal, vamos lavar essa Fat Boy aqui. Mas já começamos o dia trocando a correia e rolete de uma leadzinha, uma lead 110. Já foi embora, não deu tempo de filmar. A gente vai começar a filmagem de hoje com a lavagem dessa Fat Boy aqui. Tá bem suja, deve ser sujeira de chuva. Mas já vamos resolver esse problema dela aqui. Tá aí, ó, pra quem acha que toda Harley é barulhenta, pra sua surpresa não é. Todas saem silenciosa com essa aqui. É que os donos colocam escapamento barulhento. Por incrível que pareça, tem gente que acha que toda Harley é barulhenta, que é de fábrica assim. Não é. Não são. E tá aqui mais uma pronta. Já vou avisar o dono que ela está pronta para ele vir buscar. Eu deixei o piso inclinado para justamente ela escorrer mais água aí, para ela sair o mais seco possível daqui. Bom pessoal, chegou mais um pedido aqui da Soreto. Mais uma vez carga chegando da Soreto. Falei, daqui em breve nós estaremos com pelo menos um cabo para toda moto das montadoras nacionais e, se possível, importadas também. Aos pouquinhos nós estamos chegando lá, tá?
Aqui eu vou começar pela linha Premium. Eu não vou falar tudo hoje porque eu tô sem tempo, mas vou falar algumas coisas que chegaram, principalmente da linha Premium aqui, que é difícil encontrar esses cabos. No caso aqui, ó, cabo de embreagem BMW F650, F800. Aí tem o ano aqui, mas não vou ficar especificando um por um. Se você quiser dar um pause aí, eu vou passar devagar. Aí você dá um pause e dá uma olhada nas especificações aqui, ó. Cabo de acelerador G650, cabo de embreagem Z750, cabo de embreagem BMW 650, GS, F650. Eu preciso dar uma olhada depois no código lá. Cabo de acelerador Z750 e Z1000. Cabo de acelerador esse aqui é o B, desculpa. É o B e o A da Z750 ou Z1000. Cabo de acelerador F650 ou F800 GS. Cabo de acelerador da R1 99 até 2001. E cabo de acelerador F650 GS e CS, inclusive Dakar, tá? Aqui mais dois só. Cabo de embreagem G650 e a G650 Sertão. E cabo de embreagem de R1 99 até 2001. Infelizmente é bem limitado os anos da BMW aí. Da R1, aliás, desculpa. Cabo de tacômetro de RX, cabo de embreagem de Agrale. Vai ter cabo de acelerador de RD350. Eu não vou falar todos hoje não. Depois vocês visitam o nosso site lá, pesquisam no campo de busca, lá vai ter fabricantes. Campo de busca não, na coluna vai ter fabricantes. Às vezes colocam Scherer e Soreto, vai aparecer todos os cabos que nós temos disponíveis lá, tá bom? Então, só para avisar que chegou aqui, tem bastante novidade. E em breve estaremos com pelo menos um cabo de todas as motos aqui no Brasil. Aí pessoal, começando o dia com a nossa primeira Trax aqui. Nunca lavamos uma Trax, uma Fly 250. Nunca lavamos uma moto dessa não, nenhuma dessa, nenhuma dessa marca aqui. Primeira vez, moto bonita também, ó. Parece ser bem feita. Não sei qualidade, mas é uma moto bem acabadinha, bonita. Acho que ela é bem novinha, tô até com plástico, não vi a quilometragem, tô até com a proteção ainda na tampa do tanque aqui. Mas já vamos dar um tratinho nela também. E acho que ela vai ser até vendida, mas é uma motinha bem bacana. Como eu disse, não sei qualidade como que é, mas aparentemente é uma moto legal. Fisicamente, né? Esteticamente. Vamos começar a lavagem dela. Olha aí pessoal, a Fly tá pronta. Está bem diferente do que chegou. Se bem que ela não estava suja, muito suja de encardido não, mas de óleo. Por dentro da coroa da balança, por baixo estava bem melado. O cubo da coroa estava bem melado de óleo. Mas agora ela tá limpinha de novo. Aqui o cubo estava bem melado, ali perto do pinhão também. Então ela tá pronta aí. Já vou avisar o dono que ela tá pronta para ele vir buscar. Nisso chegou uma Citicon aqui pra gente verificar um barulho, um ronco que tá fazendo a moto que a gente não verificamos ainda. Tá bem feio aqui, principalmente quando liga ela ronca bem alto, mas quando eu for mexer nela eu mostro pra vocês. E essa miragem aqui para trocar bateria, a gente vai colocar uma bateria Moura que estamos terminando de ativá-la aqui. Ela vem desativada. Como eu já falei em outros vídeos, a gente coloca a solução aqui, deixa uma hora em repouso, depois mais uma hora numa carga de 2 A aqui, para ela carregar em sua plenitude, aí fica muito bem ativada aí. Então daqui a pouquinho, daqui a alguns minutos a gente vai tirar daqui e já vamos pôr na moto ali. E também o dono dessa moto comprou uma bateria, encomendou também uma bateria para carro, a gente também vende, não é nosso forte, inclusive não tô nem tabela, mas se você encomendar, precisar do preço, alguma coisa, é só ligar, pedir pelo modelo ou pelo carro, pelo modelo, ano do carro, pra gente fazer a cotação e encomenda para você. Geralmente chega assim de um dia para outro, 2 dias no máximo, geralmente elas estão sendo entregues aí. Tá bom? Então precisando de bateria de carro a gente também pode fornecer. Bom, bateria trocada, já esticamos e lubrificamos a corrente também, já verificamos também a pastilha de freio. Tá começando a se pensar na história de trocar, então já vou recomendar na próxima troca de óleo que ele voltar aqui, que aí ele roda pouco também, pra gente verificar de novo isso aí, talvez trocar a pastilha de freio. Então agora vamos parar para almoçar, né? Daqui a pouco a gente volta. Então pessoal, vamos ver se vou mostrar o defeito que o barulho tá fazendo a Citicon. Depois a gente vê se vai descobrir o que é.
amanhã a gente, agora já tá no final da sexta-feira, amanhã a gente vai abrir isso aí pra ver o que a gente descobre, vamos ver o que é. Pessoal, começando o sabadão, já trocamos o óleo do Maciticon, já encapamos o banco aqui da Phaser 250, deu um trabalho, foi o primeiro banco que eu fiz, que eu encapei, comprei um grampeador pneumático. É chatinho de fazer, viu? Então se o tapeceiro cobrar um dinheirinho pra fazer, não acho tão ruim não, porque é chato de fazer. Pra conseguir esticar aqui sem deixar ruga, é bem chato. E aí tá aí, ó, o kit pintado, ó. A moto já tá quase nova de novo, já funciona. Já tá com o kit todo montado, ó. Ficou muito bonito, muito bem feito. E agora falta, não sei se o dono vai querer, né? Meu primo. Não sei se ele vai querer que lave de novo, lave direito, que eu só passei água para tirar aquele barro que tava no quadro. Que a moto tá quase vendida também, não sei nem se ele vai querer que termine isso. A drag a gente tá esperando o dono vir buscar. A lead não mexi ainda, a única coisa que eu fiz foi carregar a bateria. E a gente descobriu o defeito da Citicon ontem, acabei não resistindo e comecei a mexer nela ontem à noite. E já descobri, deixa eu só pegar qual a causa do defeito. Daquele ronco todo. É só esse O-ring de borracha aqui, ó. Por incrível que pareça, eu vou desmontar aqui a tampa de novo, que eu tava testando. E já mostro pra vocês da onde esse O-ring era, né? Olha aqui, ó. Esse O-ring é daqui, dessa bucha aqui, ó. Ele vai na primeira canaleta aqui, na de cima aqui. E ele entra aqui nesse rolamento. Agora ele vai entrar justinho porque é um O-ring novo que eu coloquei lá. Mas esse aqui tava tão desgastado que ele passava reto, batido aqui, ó, ficava frouxo e ficava conforme a embreagem rodava aqui. Eu acho que ele ficava dando uma ressonância que eu raspava aqui no rolamento, não sei o que acontecia, e começou a fazer um barulho feio, bem feio. Vocês ouviram aí, né? Espero que tenha dado pra ouvir direito aí, né? Mas, problema resolvido, aqui é só montar de novo. Esquentar o motor, que ele pediu pra trocar o óleo da moto também, e já tá liberado.